Vem para cá, vamos subir mais com a informação. Falando de São João, como Lorena falou, Lara está cercada por uma comida deliciosa, porque é uma das melhores partes do São João, é a comida, né? E as padarias de delicatessen aqui de Salvador esperam aumento nas vendas do período. Vamos voltar com Lara Linhares aí. Olha lá, é amendoim, é aipim, é pamonha, é milho. Você já provou o que aí? Nada ainda? Se eu tivesse, a gente tinha provado alguma coisa. Volto com você. Ainda não provei, mas tem um bolinho ali de aipim me esperando para assim que eu sair desse ao vivo. Vou provar, né? Me dei bem hoje, né, Cazé? Aquela pauta que todo repórter adora. A mesa tá linda, tá farta. Vou pedir para Dário Cerqueira mostrar. Tem diversos bolos de amendoim, de aipim, de milho, que eu já soube que é um dos preferidos aqui dos moradores dessa região da Pituba. Tem amendoim, tem milho. Quem vai conversar com a gente sobre essa linda mesa e esses produtos é ela, Priscila Fonseca, que é gerente dessa delicatessen. Tudo bom, querida? Vou começar te perguntando o que é que sai mais nessa época do ano. Vou pedir para você chegar aqui mais pertinho. O que é mais vendido por aqui? Bom dia, Casimiro. Bom dia a todos. Aqui na Pituba, na Doce Pão, nós temos todos os tipos de bolos juninos, né? Aipim, carimã, milho, amendoim. Mas o queridinho realmente é o de milho. O queridinho, né? O amendoim cozido, que também é uma delícia desse período, sai muito também, Pri? O que é que sai mais além do bolo de milho? Pamonha, amendoim, canjica. Canjica é a querida, viu? Podem vir buscar. Canjica, empada doce, lelê, cuscuz de tapioca, o bolo de rolo, nós temos tudo. E sem falar no licor. Sem falar no licor. O licor vende bem também? Vende bem também. Quais são os principais sabores aí? Aí eu tenho de milho, amendoim, o cappuccino. Genipapo é clássico, né? Genipapo clássico. Tá vendo a mistura, Cazé? Licor de cappuccino. Tem muitas invenções também para esse período. Eu quero saber o seguinte, na prática, o faturamento de vocês realmente aumenta nesse mês de junho? A partir do início do mês de junho, a gente tem uma venda aí acima de 60, 70%. E a gente percebe que os clientes vêm buscar até para as festas de escola, né? E antes de sair para o São João, o cliente vem buscar também. E quando é que começa essa procura? Já assim, nos primeiros dias do mês de junho, imagino que vai chegando essa semana, a procura vai aumentando ainda mais, né? Sim, a procura aumenta mais nessa semana, mas a gente percebe que é muito simultâneo. Virou junho, de maio para junho, as vendas aumentam. E até quando vocês permanecem assim com esses produtos? Depois do São João ainda tem gente que vem procurar, ah, tá acabando, mas eu ainda quero meu bolo. Aquela velha ressaca que depois da festa todo mundo quer o produto, né? Ou seja, é a procura ao longo de todo o mês de junho que acaba aquecendo mesmo as vendas, né, Cazé? Tem uma previsão aí da Câmara dos Dirigentes Lojistas que tem um aumento aí de vendas nesses setores de 5 a 10%. Então, acaba que vocês montam essa mesa linda, fazem essa oferta para os clientes, mas para o lucro, para o comércio, acaba que é significativo também, né, Priscila? Sim, sim. Nós trabalhamos também com encomenda. Se o cliente quiser, ele vem buscar esses produtos maiores. E tem menor também, né? Mas a gente percebe, sim, que a venda aumenta muito. Quindim, ó. Adoro quindim. Amo quindim. Tô com a barriga vazia. Tô no 0 a 0 aqui, hein, Lara? Tô no 0 a 0. Tô no jejum ainda. Eu só tomo café depois. Aliás, toda a equipe do Bom Dia Bahia. A prioridade é o telespectador. A gente faz o programa com alto astral, apesar da barriga vazia. Então aproveita, Lara, tá certo? Boas vendas aí para todo mundo. São João também é época de ganhar dinheiro. E ganhando dinheiro, reforça as empresas. Reforçando as empresas, gera emprego, que muita gente está desempregada, por exemplo. Daqui a pouco tem vagas de emprego também, hoje aqui no seu Bom Dia Bahia.